A sorrir eu pretendo levar. Coisa precária aqui, né? Em cima da pia, hein? O quê? Ele botou pra ensaiar o violão em cima da pia aqui, tá vendo? Tem a torneira. Não tinha muito luxo e excesso no camarim de Cartola. A vida foi chorando, eu vi a moça estar erguida. Bacana de você ser o dono dos seus negativos é você poder dispor deles a hora que você quiser, da maneira como você quiser. É um privilégio, porque muitos dos meus companheiros de trabalho fizeram fotos espetaculares, maravilhosas, que estão aí nos arquivos, que foram, viraram vassoura na gráfica. E os negativos que foram feitos nos grandes jornais aqui em São Paulo até 1980 foram pro lixo. E imagine se o material que se perdeu. O sol mais será desta saudade de ter outro alguém para amar. A sorrir eu pretendo levar a vida. Essa foto é uma das que eu gosto mais. Ela mostra bem isso que eu achei de ele meio solitário, um pouco triste, fumando muito. Pode reparar que no chão tem umas 20 pitucas de cigarro e no fundo uma caixa de macarrão Petit Bon, para mostrar como o camarim era desprovido de qualquer luxo. Eu vi a moça estar erguida. E eu fiquei o show inteiro fazendo. Cheguei antes. E como era o único fotógrafo, era o único jornalista que estava lá, eu pude entrar no camarim dele antes do intervalo e depois. E aí ele, o tempo todo, a gente conversou em silêncio, né? Eu fiz fotos dele fumando, bebendo, de cabeça baixa. Foi bom ver as fotos depois de tanto tempo. Tem um outro sentido. Talvez mais real. Fotografia é uma coisa profética. Tem fotos que você tem que fazer 30 anos antes para poder divulgar. Essa talvez seja uma delas. Amorada, lá no morro, que beleza. Ninguém chora, não há tristeza. Ninguém sente de sabor. O sol colorido é tão lindo, é tão lindo. E a natureza sorrindo, tingindo, tingindo a alvorada. Alvorada lá no morro, que beleza. Ninguém chora, não há tristeza. Ninguém sente de sabor. O sol colorindo é tão lindo, é tão lindo. E a natureza sorrindo, tingindo. Vamos ver se acontece alguma coisa.